Olá, meu irmão e minha irmã, a paz de Jesus e o amor de Maria Imaculada. Sejam todos muito bem-vindos ao canal da Livraria Católica Filhos da Imaculada. Hoje, iremos rezar o Terço do Perdão por todas as pessoas que precisam receber e dar o seu perdão. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor de nossos inimigos espirituais e carnais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória seja dada ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. No primeiro mistério, peço perdão a Jesus, pois ele orou e suou sangue no horto, porque muitas vezes me deixo levar pelo orgulho, egoísmo, vaidade, raiva e ódio. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo, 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 eu perdoo e amo. Glória seja dada ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas às quais estou perdoando e ajude-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. No segundo mistério, peço perdão a Jesus, pois ele foi açoitado na casa de Pilatos. Porque muitas vezes me deixo levar pelo ciúme, inveja, autossuficiência, hipocrisia, pecados da língua, preguiça e mentira. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo, eu perdoo e amo. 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 Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo.
Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. Glória seja dada ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas a quais estou perdoando e ajuda-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. No terceiro mistério, peço perdão a Jesus, pois ele foi coroado de espinhos. Por que me deixo levar pelos maus pensamentos, más palavras, julgamentos e condenações, impurezas e fidelidades? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. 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 Glória seja dada ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas às quais estou perdoando e ajuda-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. No quarto mistério, peço perdão a Jesus, pois ele carregou a cruz. Porque muitas vezes cometo pecados por falta de aceitação, por reclamar, murmurar, recusar-me a carregar a minha própria cruz. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo. Eu perdoo e amo. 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 Glória seja dada ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus, abençoe as pessoas a quais estou perdoando e ajude-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. No quinto mistério, peço perdão a Jesus, pois ele foi crucificado para perdoar os meus pecados, mas eu, infelizmente, não perdoo aqueles que erram comigo. Senhor Jesus, do alto da cruz, o Senhor me ensinou a perdoar. Ajude-me a perdoar e amar as pessoas. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu amo e perdoo, eu perdoo e amo. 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 Glória seja dada ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor Jesus,
abençoe as pessoas às quais estou perdoando e ajude-me a perdoá-las, amá-las, abençoá-las e aceitá-las como elas são. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, nos mostrai a Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Minha alma glorifica o Senhor, meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador, porque olhou para sua pobre serva. Por isso, a partir de agora, me proclamarão bem-aventurada todas as gerações, porque realizou em mim maravilhas aquele que é poderoso e cujo nome é santo. Sua misericórdia se estende de geração em geração sobre os que o temem. Manifestou o poder do seu braço, desconcertou os corações soberbos, derrubou o trono dos poderosos e exaltou os humildes, saciou de bem os indigentes e despediu de mãos vazias os ricos. Acolheu a Israel, seu povo, lembrando de sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua posteridade para sempre. Amém. Estivemos em oração e que as bênçãos do Senhor caiam sobre cada um de nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Livraria Católica Filhos da Imaculada. Conhecimento e espiritualidade.